Olá, boa tarde. Este é o Meio Dia em Revista. Aqui tem variedades, entretenimento, música e, é claro, muita cultura para a sua família. Participe do programa, porque ele é feito pensando no que é importante para você. Então entre em contato com a nossa equipe por e-mail no endereço meiodiaenrevista@gmail.com ou no Twitter Meio Dia Revista. O telefone da nossa redação é 3215-2616. Participe! Nesta edição, vamos falar sobre um número que revolta. Segundo o IBGE, 4 mulheres num grupo de 10 já sofreram algum tipo de violência. Esse é o destaque da edição de hoje. Mas teremos também serviço, música ao vivo. E para lembrar que mulher merece mesmo é carinho e não violência, nós convidamos o cantor Hayke William, que tem um trabalho feito só para elas. E tem promoção, você já pode começar a ligar. 3215-2616 e concorra a este CD do cantor, que já começa tocando pra gente. Hayke William ao vivo. Você me faz feliz de um jeito tão legal, me levanta o alto astral, minha doce namorada, meu amor. Você pra mim é mais que amante, é tudo que eu sempre sonhei. Você é muito mais que uma mulher especial. Tá aí o som do Hayke William, ele já toca mais pra gente. E no início dessa semana nós tivemos um papo bem feminino sobre a nossa saúde íntima. Mas hoje eu quero conversar sobre algo não tão agradável assim. Muitas de nós sofremos caladas. Covardia, machismo, são vários motivos que levam homens a violentarem as próprias companheiras. Só para a gente ter ideia dos números, o Anuário da Mulher Brasileira 2011, lançado pelo IBGE, revela que em cada 10 mulheres, 4 já sofreram vítimas de violência. E aqui no Amazonas, mesmo com a presença de uma rede protetora, muitas pessoas têm medo de denunciar. Esta mulher que prefere não se identificar conversou com nossa equipe sobre a violência que sofreu do marido. Eles foram casados por 35 anos e na maior parte deste tempo ela foi agredida e ouviu ameaças de morte de uma pessoa que deveria ser um companheiro de toda a vida. Aí ele falava que ia me matar, tirando de cada parte do meu corpo, ele ia tirar um pedaço. E depois que ele tirasse de cada parte do meu corpo um lado, um pedaço, ele ia furar meus dois, ele ia ter o prazer de, com os dois dedos, ele furar os meus olhos. Depois ele ia dar 2 tiros na minha cabeça e 2 tiros na cabeça desse amante que ele disse que eu tinha, sem eu ter. Ela saiu de casa por várias vezes e denunciou o marido na delegacia da mulher. Ele prometia mudança, mas sempre voltava a ter o comportamento anterior. Várias vezes eu senti vontade de me suicidar. Mas ao mesmo tempo eu pensava, não, só quem tem direito de tirar a nossa vida é Deus. Eu me sentia deprimida, não tinha ânimo para nada. Eu me sentia um capacho, assim, parecia que eu era um capacho dele pisar em cima de mim, fazer tudo que eu que queria comigo e eu suportar tudo. E casos como o dela são mais comuns do que a gente imagina. De acordo com dados da Delegacia Especializada em Crimes contra a Mulher, em 2008 foram registradas 9.617 ocorrências, entre lesões corporal, ameaça e tentativa de homicídio. Já em 2010, foram 12.064 denúncias. Só até abril deste ano, já foram 4 mil casos denunciados. O número de homicídios continua alto. Em 2008, foram 38 mortes. E em 2010, foram 39. E se por um lado a violência só aumenta, por outro, a rede de proteção à mulher violentada ganha novos mecanismos todos os anos. Hoje a mulher pode fazer a denúncia com mais segurança e contar com apoio de uma rede jurídica e psicológica. O Conselho Estadual dos Direitos da Mulher é quem comanda as ações de toda a rede. Hoje existe a delegacia especializada, o serviço de apoio emergencial, a casa-abrigo e outros órgãos. Todos fazem parte da rede de apoio à atenção no estado do Amazonas, oferecendo apoio psicológico e até jurídico. Nesse momento, a mulher quer ser ouvida, não é? Ela quer fazer muito mais do que uma denúncia, um desabafo.
né, de toda a situação de violência que ela vem sofrendo, de opressão, né, de negligência de cuidados e até de desrespeito mesmo à sua honra e à sua pessoa enquanto mulher. De acordo com a secretária, o interior do estado também vai ser contemplado com a ampliação da rede. Hoje, municípios como Presidente Figueiredo, Itacoatiara, Parintins e Maués estão entre as cidades do interior onde existem mais casos de violência. Estamos em 33 municípios, priorizando desses 33, 5 que são os municípios que apresentam maior incidência de violência. Mas esperamos, até o fim do governo Omar, cobrir 100% dos municípios do estado do Amazonas. E mesmo com toda a violência sofrida, o que essas mulheres mais querem é voltar a viver. O que eu desejo é viver em paz com meus filhos, com meus netos, com a minha família. É isso que todas nós mulheres merecemos, não é? E olha só, o assunto é tão relevante que nós decidimos convidar a investigadora da Delegacia da Mulher, Marlene Lopes Campos, para falar com a gente sobre esse assunto. Boa tarde, investigadora. Seja bem-vinda ao Meio de Revista. Obrigada, boa tarde. A gente viu aí números mesmo que preocupam, né? Segundo o IBGE, a cada 10 mulheres, 4 já sofreram algum tipo de violência. Queria que a senhora falasse a respeito como é que é feito esse processo, né, esse registro da ocorrência. Uma mulher que é violentada, como é que é o procedimento? Ela procura a Delegacia da Mulher, ela está aberta 24 horas para registro de ocorrências e no caso da mulher ficar abrigada, nós temos o SAP, que é um anexo da Delegacia da Mulher, e fica bem atrás da delegacia. E a mulher pode ficar lá até 10 dias, né? E lá depois ela recebe um apoio psicológico. Psicológico, também. Assistencial. Se ela tiver de buscar as coisas dela em casa, a gente faz a busca de pertences com acompanhamento de uma assistência social do SAP, que é o nosso parceiro. E a delegacia funciona para audiência com ela e o autor, o suposto autor, né, até 6 horas da tarde, com a delegada titular, que nós temos 6 delegadas, uma titular, uma delegada adjunta e 4 delegadas plantonistas. Agora, investigadora, existe algum nível de violência para que a mulher faça esse registro na delegacia ou não? Qualquer violência, desde um pequeno ato ou até um mais grave, qualquer registro pode ser feito, essa ocorrência na delegacia? Toda mulher que se sentir agredida, tanto fisicamente, verbalmente, pelo marido, companheiro, pelo vizinho, ela pode procurar a Delegacia da Mulher 24 horas. E o que pode acontecer com esse possível autor da violência? Que normalmente são os companheiros, né? Normalmente a mulher é violentada mesmo dentro de casa, não é, investigadora? Depois de apurado o crime na Delegacia da Mulher, que é elaborado o inquérito policial, com testemunhas, se a mulher foi espancada, a gente solicita a requisição do corpo de delito, que é feito no IML, esse exame, e aí é feita a apuração do crime e a gente envia para a vara da violência doméstica e pode ocorrer a prisão desse homem, né? Porque primeiro é solicitado o pedido da medida protetiva e no caso do juiz vai julgar e esse homem pode ir preso. Tá certo, investigadora. A gente ainda continua ainda conversando hoje sobre esse assunto aqui no Meio Dia em Revista. E a seguir nós teremos também balcão de empregos para você se recolocar no mercado. E as novidades do programa Vertical Rock. Nós voltamos em instantes. Programa Roda Viva desta quinta-feira, nosso entrevistado é o superintendente-geral da Fundação Amazonas Sustentável, professor Virgílio Viana. Porque ninguém desmata porque é burro. Isso é uma lógica econômica. E nós precisamos fazer com que essa lógica econômica estimule as pessoas a conservar e não a desmatar a floresta. Roda Viva Amazonas, nesta quinta-feira, às 10 da noite, com reprise domingo, também às 10 da noite. E você não pode perder. O Meio de Revista está de volta ao vivo, hoje tratando sobre a violência que atinge nós mulheres. Então, investigadora, existe um número, né, um Disque Denúncia para qualquer mulher que quiser fazer uma denúncia? Qual é o telefone que pode ligar? O Disque Denúncia Estadual é 181.
O Disque Denúncia Nacional é 180. Nós temos também o 190, que ajuda muito nós da Delegacia da Mulher, que eles chegam na hora que a mulher está sendo espancada, na hora do flagrante, né? Leva o casal para a Delegacia da Mulher ser feito para ser lavrado flagrante. Qualquer pessoa pode fazer a denúncia, né? Um vizinho, enfim. Pode um familiar, pode ser feito. É resguardado aí o direito de não se identificar, né? Isso, pode ligar qualquer vizinho que, se for de dia, delegacia, a doutora Lia, delegada, ela pede a viatura para ir até lá. No caso, o SAPEN também pode, a assistência social pode ir lá ver o que está acontecendo com aquela mulher que não procurou a Delegacia da Mulher e, segundo os vizinhos, ela está chorando, gritando, os vizinhos estão ouvindo que o homem está gritando, a mulher está gritando, os filhos também, né? Pode ligar para esses números. Investigadora, é mais comum quem denunciar, porque a gente sabe que as mulheres têm medo, né? Elas se sentem mesmo ameaçadas, coagidas pelo parceiro, né? Eles acabam ali usando psicologicamente, né, a fraqueza da mulher naquele momento e muitas vezes elas não acabam procurando ajuda, né? O que pode ser feito para mudar isso, além de denunciar? Além de denunciar, a mulher, ela tem que ter força para ela buscar ajuda, não perder, né? ela tem que buscar ajuda na delegacia, né? Tem órgãos, tem as ONGs, né? Tem o chame lá da Assembleia, tem a Delegacia da Mulher está aberta 24 horas, ela não precisa chegar lá na delegacia e dizer, olha, eu quero somente conversar com a delegada, eu quero somente conversar com a assistente social. Nós podemos fazer só essa orientação jurídica para essa mulher. Não precisa ela chegar e registrar de imediato e nós já vamos elaborar o inquérito, né? Nós podemos colocar essa mulher para fazer um atendimento psicossocial. Investigadora, né? Nós estamos numa semana importante, né? Porque hoje começa a Conferência Municipal do Direito da Mulher, né? Vários temas serão debatidos durante 3 dias, não é isso? Tem várias temáticas, né? E vai estar começando hoje, a partir de 4h30, é o credenciamento, abertura às 19 horas. Acontece lá e no Parque do Idoso, vai até sexta-feira, né? No Parque do Idoso. E a ideia é o quê? A terceira... Discutir o assunto para criar ainda, melhorar políticas o trabalho da rede protetora. Políticas públicas para mulher. Políticas públicas para mulher, essa discussão. Investigadora, vamos reforçar o telefone do Disque Denúncia mais uma vez? Disque Denúncia, 181 para denúncia... estadual, quando a mulher liga, eles direcionam para 190, 180 é o Disque Denúncia Nacional e 190 é a Polícia Militar, que quando a mulher estiver passando por uma violência, ela liga para 190 e eles vão até lá atender a ocorrência. Investigadora, obrigada pela sua presença e Eu bom trabalho agradeço. A todos lá na Delegacia Eu da Mulher. Eu que agradeço o espaço que a TV Cultura está dando aqui para nós da Delegacia da Mulher apresentar o nosso trabalho que nós fazemos diariamente lá. Mais uma vez, obrigada, a gente que agradece. E o que vem agora no programa é o quadro Balcão de Empregos. Nós esperamos te ajudar a encontrar um lugar ao sol. O Cine Amazonas oferece nesta quarta-feira 50 vagas para carpinteiro, 100 vagas para azulejista, 5 vagas para operador de caixa e 5 vagas para pessoas com deficiência para o cargo de assistente administrativo. O Cine Amazonas tem sede no centro da cidade. Boa sorte para você! Moda Itinerante, Sebrae e Polo de Moda do Estado querem incentivar o desenvolvimento de produtos desse setor. A repórter Ramona Espena explica pra gente melhor sobre o segundo diário de inspirações Design de Moda. Roberta, o evento começou hoje e vai até sexta-feira. Quem vai falar sobre a programação, o objetivo desse evento é o Engels Medeiros. Qual o objetivo desse evento? O objetivo é a capacitação dos nossos estilistas e designers. São duas turmas, com oficina de manhã e de tarde, e vamos conseguir treinar 60 pessoas.